Opa, alô. Alô. Opa. Salve, galera. Vamos de gameplay? Todos prontos? O TF pode controlar a wave nos primeiros levels, velho. Curar pra não tomar dive. Level 4 com TP, mano. Eu vou mid level 2. Ou dá pra fazer um teasezinho. 3 campos que mid também. Eu ainda acho que o Revolta faz 3 campos e vem mid. Se bem que 3v3 bots, os caras tem Diana, velho. Fraquinho também. Mas minha preocupação é esse top aí, velho. Riven contra Camille, eles vão querer ficar trocando. É, o TF vai ter pressão, mas qualquer coisa ficou pronto pra dar TP nessa luta aí. Eles estão dando lixo bot, viu, velho? O cara tá fazendo pra cima. A Millie não tá top. É, tá aqui, tão dando lixo bot mesmo. Eles estão fazendo pra cima. A gente vai ter pressão bot. Comecei a trocar com o mid aqui já, velho. Tenta deixar um pouco low. Tá. Ele quer puxar full, essa daqui vai ser pra ardar. Provavelmente vai ardar top, eu revolto. Tá suave, é nosso já. Ó, ele vai ardar essa galinha. Guardou galinha. Caralho, olha o arte que ele colocou, velho. É, ele foi deep, é muito tempo. Pau pega pressão aqui, tá? Vou jogar em 3 aqui no bot, tá? Revolta. Você não precisa pegar pressão agora, tá? Você pode jogar slow wave. É, eu vou estacar a wave aqui pro escanto, tá? A gente luta. Tá. Cara, eu consigo utilizar a Diana se você puxar mais. Cara, sim, eu vou ficar pronto pra TP, depois dessa posso curtir. Pode dar TP, eu não vou ter watch pra você, Tatinho. Tá, eu vou puxar full esse aqui. Eu vou entrar com você. Tô indo, Revolta. Tô subindo pelo rio. Tô indo. Eu chego primeiro. Se ela fechar pra cá, eu mato. Tá morto. Vamos estartar o Gatomas. Dá pra gente. Desistiu da vida esse. Ah, vou ter que pegar no Gabot ou. Eita porra, o cara. Fecha por cima. O cara é muito bom. Bota o bot. Você mata? Ai! Boa. Tá, vou dar base. Nice. Eu vou atacar uma ward aqui. Boa. Cara, eu vou dar TP mid pra manter a pressão, velho. Não, eu vou guardar meu TP pra dar match na ult dele, level 6. Vou gastar não. Tá suave. Boa, Tininho. Só não sei se você vai conseguir pegar o escanto bot, vai. Level 6, vamos tá lá. Eu pego, tiro ele daqui. Tá good. Acho que a Diana vai vir direto do bot, hein, A Diana tá aqui, É, e vai ter muita way pra eu pegar a revolta. Diana bot side. Mano, eu vou ficar. A Diana deve estar no escanto, tá? Eu vou poder tepar daqui a pouco, velho. Ó, o TF desceu o bot side. Só espero o team. Joga meu tempo, velho. Eu tô olhando a hora do mid, velho. Tá, eu vou lutar com o cara mid. Tem que tancar o Hulk, pai, tô sem F. Tá, na próxima vez eu vou poder ter lá, tá? Posso ter lá já. Nada, que a Camille vai dar bela, vai ter tempo de TP, tá? O TF também vai ter lá. Não vai ter nada, bot, não vai ter nada. Tá, suave. Vamos dar B. Peguei tá. Visão aqui. Vou clicar meus campos aqui, vou dar B. Ó, Diana bot. Level 3 ainda. Ele vai ter 6 na sua wave ou, Tim? Na próxima ele pega 6. Eu vou dar base e ficar pronto pra dar match no level 6 dele. Aí ele vai me cancelar, velho. Quer pegar esses Drake? Você quer ter pra mid? Não, eles não levam top se eu tepo mid agora, velho. Ô, Sliz, o TF vai pegar 6 agora, velho. Fica saudável aí. Eu vou ter que pegar o mid ainda. É, dive top isso, tá? Calma que eu vou pegar essa wave, posso ter lá, ô, Sliz. Só não toma. Ó, tô aqui. Tô pronto pra TP, tá? Tem ward, Sliz. Tem ward, Sliz. Guardei. Pode ir. É nosso. Ela não fecha. Dá aqui pra mim. Olha esse cara aqui. Eu não consigo ir, Tim. Também não vou não. Eu tô cortando ele pelo mid aqui. Tá, eu vou lá nele. Tira a luta em volta do mid agora, mano. Eu posso puxar fundo e só ele subir já, tá, guys? Como é que... Passei. Eu pego? Eu tanco. Mano, uhum. Vamos levar a bot, guys. Vamos levar a bot. Eu dei hover e vou resetei, tá? Vão querer fightar com o time TF. Porra. É, o TF pode lutar. Eu tô tentando, velho, mas esse dragão... Compra tempo, tô vindo aqui. É deles. Deixa. Eles nem viram dando base, foi maluquice deles daí, velho. Esse TF tem flash, Tim? Não. Eu consigo puxar top e colo mid de flash. Tá, eu vou frisar o wave então, a próxima. Qualquer coisa em volta do mid é nosso, mano. Ela tá estacando muito wave aqui. Tá, vou ter que puxar mid então, vou puxar. Ô, Sliz, eu vou pegar o tiro TF, consegue lutar top? Sim. Peguei o tiro TF, tá? Tá bom. Ah, e o Naut mid. Not mid. Tinha que flechar aqui. Ô, eles deram hoverbot, tá? TF lutou bot. Eu tenho ult também. Vem. Pode ir. TF sem flash. Calista depois. Ai, gastei meu cooldown errado. Não vai dar. Não tenho nada. Ou dá. Esse TF é isso? Tenho nada. Ô, Revolta, vamos nela aqui? Dá pra ir? Ó. Puxei mid, tô indo. Diana, você colou, não? Calista sem spell. Safe. Fica junto. Calista. Camille sem flash. Mata out. Fica junto. Junto. E aí, querem fazer? Tem smite. Dá pra fazer. Fightar bot é muito bom, tá, guys? A Calista tá sem summoners. Tá, vocês podem fightar que eu tenho PP, tá? Vou estar na luta bot, tenho pressão mid também. Tá, eu vou precisar do blow, Revolta. O TF não lutou, né, Tim? Safe. Eu lutou o bot, falta 40 segundos pro ult dele. Tá dando hover top agora. Preciso desse blow, Revolta, consegue dar agora? Consigo. É, preciso desse blow aqui, velho. A Calista tá estacando o bot, eu queria fightar alguma coisa no mid aqui, velho.
Acontece. Peguei meu item também. Cuidado do TTF, ele vai ter agora, velho. Mano, já vai acabar a barricada, viu? Ó, eu acho que a gente tá passando mid. Ô, vem pelo mid aqui, é isso que eu ia falar, velho. Eu passei pelo mid. Eu vou guivar bot e a gente usa o auto mid nessa, pode ser? Mano, acho que só puxa a mid. Olha isso aqui, olha isso aqui. É, a gente luta muito, a gente luta muito. Ó, pode pegar. Camille sem TP, guys. Nice, nice. O TF vai querer ultar, se pá. Eu tô aqui. Pô, oh, vamos divear comigo aqui, velho. Vou pegar o tio do Nautilus já. Aqui. Ele vai sair, vamos indo aqui. Bora. Passei. Mano, acabei de pegar. Ó, Milton. Mata a Diana. Junto. Matei aqui. Calma. Tô voltando, matei dois aqui. Chegando, a gente junto, ganha. Olha entrando aqui. Junto. Tô indo, pode ir. É nosso daqui. Vamos ficar jogando no tempo do team na side, mano. A gente só vai ficar dando shadow pra ele, tá ligado? Vamos tentar abrir aquela torre do top lá. Fica boa. Vai mid, né? Boa. Mid muito low, quase matei. Errei o gelinho. A gente pode até forçar um dive aqui, hein? Vai por trás já, Revolta? Uhum, já tô indo. Vamos forçar isso. Passa STF aqui, não? Ele tá sem ult, Eu preferia dive mid, pra... Ah, a gente pressiona aqui. Vai nele. Revolta, pode ir nele. Aham. Então, cai muito rápido, tá? Eu tô com arma boa. Tá. Ó, Diana por cima. Cuidado. Ah, engage mid. Relaxa, pra trás. Tem o heal pra você, Bond, tem o heal. A gente ganha. Ó, peguei todo mundo. Vai. Vem, Revolta. Tô matando aqui todo mundo. Matei o TF. Nice. Tô de boa? Nice. Um minuto para alto, guys. Eu vou puxar bot ali. Como é que fica o assignment? Tu vai onde? Eu queria ir top. Tá arregaçado. Eu quero que o time vá top, mano. Eu vou lá, vou. Ah, eles estão juntando mid, mano. What the fuck? A Diana tá pro bot, não vai ter play top, não. Ah, Diana mid, Out, tá? O TF também, pode ir. Tá, eu vou precisar de um cover aqui, rapaziada. Eu tenho TP top. Ah, tem? Ah, então tá suave. O TP eu já fico suave. Camille mim? Eu tenho o shield bom, Camille. Caralho. Cara, eu vou ter TP aí, eles estão chegando. Spawn tepo. Eu tepo. TP, a gente ganha. Tem TP, Slizy? Lá? Matando Kalista. Mata ela da TP. Caralho, velho. Mata aqui. Matei Kalista. Coloca aquele da Camille, Tim. Camille aqui embaixo. Tá safe. Só puxar bot, guys. Tá muito longe de você, só é bad isso. Não pode falar no pause, tá ligado? É sério que tem isso que não pode falar no pause? CBLOL tem. Você tira até a mão do teclado do mouse, pô. Mano, eu confesso pra vocês que em 2016 a gente tinha tática, porque tinha muito pause nos nossos jogos. Aí, tipo assim, eu olhava pro Tokers, ele piscava assim, fazia tipo um bagulho com a cabeça e já sabia, tá ligado? Cara, aí, porque aí vocês estavam outro nível já parado mesmo. Aí começaram a taxar a gente teve que parar. PH descobriu. Eu lembro uma época que o Eze e o Zirig, eu acho, brincaram de Joaquim Pô, os caras já ficou, mano, já xingou ele falando que não podia, caralho. Causando pro cima deles. Slides pega o jogo inteiro, topside. Ah, tô trocando com o cara aqui, Ó, peguei. Ah, não toma dano esse maluco. Ele não morreu, velho. Tá alguém, velho? Eu vou dar base. Peguei o Flash TF. Levar essa torre top aqui que tá fazendo hora extra. Aham. Sim. Tá mesmo. Ai, meu Deus. Tá aí, tá. Consegue vir pra cá? Eu tenho zonas. Eu tenho flash. Vai falando. Eu chego, tá, guys? Slow. Morri. Vai dar merda, velho. My bad, velho. Eles estão vindo. Eu vou pegar o tio do Nautilus aqui, tá? Perderam a visão. Tá indo. Vamos virar, guys? A gente vira. Eu posso virar. Virei. Virou. A Camille não entra. Aqui. Camille morreu. Morreu. Não te baram. Deixa aqui. Ah, ai, não deu, foi mal. Tô de Mejai, velho. Pareceu aquele queijo de Syndra no CBLOL. Ô, aqueles caras começaram a gritar pra deixar aqui o TT, mano. O robô começou a gritar, deixa aqui o TT. Eu dei o Qzinho ali, sabendo que o timing tava errado, foda-se. Se eu tivesse Mejai, não ia deixar, não. Guys, vamos jogar esse Banan como? Mano, joga duas lanes, tá? Contra a Camille. Cara, não, vamos mid top só, foda-se o bot. Ih, esse cara aqui tá errado, não? Tá errado. Tô indo pra mim. Eu vou ter range pra ultiar já. Minuto. Ó. Ó, Kalista. Ó, mata os dois. E a Kalista. Caralho, minha tela fica toda torta com essa porra de ult, velho. Wave top, Slizy. Ó, peguei. Ai, que crime. Vai, isso aqui. Tem um. Para. Ih! Sai tiltado. Mata. Tem que puxar a mid ali, viado. Mata o bom. Não vai dar. Que isso? Mata esse cara, Bolt. Não vai dar. Como assim, pô? Estuna ele. GG.
Vira no meu CC. Nossa, tá preso. Nossa, Tim. Tá preso. Tá preso lá, ó. Caralho. Toma, meu. Ô, Diana, tem ult, eu vou flechar o ult. Tá. Ih, vamos matar esse cara aí. Olha esse Diana, de bobeira. Cadê ela? Ó, tira o barra zero dele. Ajudou? Aí tirei minha barra zero. Ajudamos. Porra. Poca. Olha o meu time, nossa, cara. Vou embora, viado. Dale. Ih, rebota top gap? GG.